it away and bring it back again, Mr. Scientist. Yeah. Come on. Here we go now. Fala aí pessoal, começando nova live aqui no canal e começando novo jogo. Hoje estamos indo de GTA 3, começando essa nova série aqui, tanto na Twitch quanto no YouTube. E eu pretendo fazer os GTAs, não sei se eu vou fazer todos, mas eu o 1 e o 2 é meio difícil fazer 1 e 2, que aqueles de cima, provavelmente um dia eu vou fazer ainda. Mas eu vou começar do 3, que eu nunca joguei o 3, o 4, o Liberty City também eu nunca joguei. Então eu vou jogar esses jogos que eu nunca joguei aí. Então, vamos lá, vamos iniciar o jogo. Espero que esteja tudo certo. Vamos lá. Só espero que o áudio esteja bom. Iniciar jogo, iniciar novo jogo. Eu tirei a música, deixei a música bem baixinho. Que vocês sabem, né? Começou com a música, né, mano? Eu tirei a música, né? Bom. Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time. Caramba, velho. Eles estavam roubando um banco, a menina matou um e deixou o outro preso. GTA é muito massa, né, mano? Sempre tem uma história bem boa. Esse negócio quadradão. GTA 3 foi o primeiro GTA lançado depois do... As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city. Come on! Señor Dickhead! It's no problem to kill you. You're gonna be sorry. Ah, eles queriam o velhão, mano. Ai, ai, get lost. Fica bem zoado, né, mano? Então esse jogo é o primeiro jogo lançado no Play 2, cara. Depois dos dois jogos, os primeiros jogos do Play 1, que era totalmente diferente, a tela era por cima e tal, mas era um jogo bem maneiro. Mais pra frente talvez a gente jogue o 1 e o 2. Não sei se dá pra rodar no computador, né? Essa ali é a tradução da Tribu Gamer, obrigado Tribu Gamer por passar essa tradução, né? Agradeço, agradeço muito. Ajuda e ajuda muito com a tradução. Eu conheço um lugar no Red Light District onde podemos lay low, mas minhas mãos estão todas essas coisas, então você melhor drive, brother. Pode deixar que eu dirijo, mano. Ah, não, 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 calma. Putz, cara. Não, calma aí, pessoal. Calma aí que tá no... Eu queria jogar no negócio, cara. Tem como jogar no controle? Controles, clássico. Padrão, clássico. Não. Thank you.
Puta, cara, acho que vai ser melhor a gente jogar no... No mouse teclado, é isso mesmo? Calma, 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 não tem ninguém aqui não. Opa, foi mal. Cara, pera aí. Impossível. Tá, ok. Tá, eu só queria aprender a mudar. Ah, eu acho que ele não muda de tela, né? Eu acho que é só assim mesmo. Ah, vamos acostumando. Vou jogar no controle, acho mais fácil jogar no controle, velho. O duro que ele tá com o controle. Ah, oh, nossa, o cara me fechou, claramente eu fui fechado. Que isso? Olha o estado que tá no meu carro já. Né? Ó, tô no veículo, velho. This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes. Isso aí. Uma chota roupa. E aí, tá rodando de boa. Grand TV, a brasileira, eu vi que o lugar está só. Tá. Ó, oh, tem uma arma aqui, não tem não? Calma aí, calma aí. Ó, oh, já tô com um negócio. Aqui, ó. Aí, beleza, já tem uma arma. Eu só preciso, velho. Não, não é isso que eu preciso, não. Eu preciso disso aqui, ó. Opções, configurar controle. Buzinar, ok, correr, não, freio de mão, alvo. Centralizar câmeras. Ok. Olhar para trás, olhar para lá. Caramba, velho. Não tem nada aqui. Nada, nada, nada aqui que tem controle. Ah, velho. Vamos tentando. Vamos tentando acostumar. Agora outro costume. O start não faz nada. Tá, vamos colocar alguma coisa no start aqui. Opções, configurar controle. Não, clássico. Mapa, tem alguma coisa do mapa aqui? Mapa, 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 mapa. Não tem mapa aqui não? Mapa? Putz, mano, não tem mapa, velho. Eu queria um mapa. No teclado, será que tem? Não, não tem. Talvez não tenha. Perdão. O cara tá pegando fogo, velho. Mal comecei o negócio, já tô pegando fogo. Ok, tranquilo. Ok, vamos entrar pelo fundo. Garotos do Luigi.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi. Nossa, aconteceu com a mão do cara, mano. Caramba, ele falou rápido, hein? Hank Paul's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel. If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here. Caramba, o bagulho começou frenético. Aqui eu mudei a arma, ok. Eu queria aprender a centralizar a câmera. Aqui eu pulo, ok. Aqui eu bato, ok. Aqui eu mudei a câmera. Dá pra jogar aqui, ok, ok. Ele fala que joia 8. Centraliza a câmera. Centralizar a câmera. Cara, mas eu tô sentindo muita falta de eu virar a câmera, tá ligado? Com uma lógica, eu não tô conseguindo, velho. Sai fora. Também watch it all the way MPA. Come on. Missão cumprida, 1.500 conto. É nóis. Nossa, essas telas de carregamento é foda, hein, mano. Acho que a minha câmera não deve estar com em cima de alguma coisa, não, né? Não vou pegar táxi, não. Não bato na minha puta, é o nome da missão. Luigi said to give you this, so here, take it. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult. Eu já tenho até o bastão, velho. Minha câmera tá em cima da arma. Então tá. Eu acho que tá tranquilo. Ah, vou com taxão mesmo, velho. Já tá aqui, firme e forte. Acho que a pessoa deve acostumar. Logo mais eu acostumo, já que você é jogatina. Antigamente tinha essa, você não conseguia o... conseguir alterar as câmeras, conseguir girar a câmera, né? Calma aí, senhor. Você tá tudo escondido, não é, não? Ih, seu merda.
Então, eu queria aprender a abrir um mapa, velho. Seria importante abrir um mapa. Era pra dar uma bastãozada, né, mano? Eu passei por cima do carro, assim, do carro. Bem mais rápido, muito. Mexer a câmera com o mouse também não dá. Uma coisa, acho que coisa do jogo. Tá, como que eu pinto o carro aqui? Acho que aqui. Leva seu carro pra dentro do spray shop para perder o nível da. Custa R$1.000. Eu não tenho R$1.000, tem. Tem. O cara vai me devolver esse dinheiro, pelo menos depois, né? Espero que goste da nova cor. Caramba, os jogos antigamente eles eram mais frenéticos, né? Você começava jogando, já tinha missão pra todo lado, pelo amor de Deus. Ai, não é que. Aí, Luigi. Mais uma missãozinha concluída. Estrada. Ó. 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 Como é que eu corro, será? Aqui eu bato. Ok. Aqui eu troco o negócio. Tá, a bolinha corre. Beleza, uma bolinha. Cara, eu tô incomodado, não consegui abrir o mapa. Tô muito incomodado, não consegui abrir o mapa. Consigo bater no caminhão? Brisa. Conduza a missa para mim. How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone. He wants some action from his regular girl, Misty. Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself. That's Diablo Turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember. This is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty. Cara, eu acabei de fugir da prisão. Os caras passando uma pá de coisa pra mim, assim, mano. Consigo ver aí, cara. Aí, senhor. Passa. Toma, essa é 10, mano. Na mão. Vamos, Misty. De sair da prisão, velho. Como vocês confiam em mim assim do nada? Ou vocês são tudo louco, ou é eu que sou louco. Essa GTA é muito gostoso de jogar, né, cara? Puta que pariu. Mesmo sendo antigo, ele é muito satisfatório de jogar. Eu já conduzi o carro e tudo bem.
na mão. Mas por que que eu deixei o carro? I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right? Que brisa, né, mano? Todo mundo quer dar trabalho pra mim, pá. Tá, temos o Joey aqui e o Luigi. Caramba, era uma missão. The name's Jocks, Marty Jocks. I run the bitch and dog food factory around the corner. I got money troubles, but hey, who doesn't, right? I'm meeting my bank manager later. He's a crooked bastard that keeps bumping up the loan repayment so he can cut a slice. Take my car, pick him up, and bring him back here. I got a little surprise for that blood-sucking leech. Nossa, isso aqui é da época do GTA 1 e 2, né, cara? Puta. Caramba, não tem entrada isso aqui não, velho? Nossa, tem. Encontro gerente do banco. Cara, eu tô sentindo muita falta de no. No, Mr. Chunk sent you, did he? Let's go and pay the fellow a visit. Tô sentindo muita falta de não ter um mapa, cara. Bang, yo, bang. De boa, amigão. Drift King. Pronto, tá na mão. Porque o teu dó desse carro aqui, ele vai ser esmagado, né, mano? Já era o carreto.
Cara, eu tô encanado ainda, mano. Será que não tem um girar pra esquerda, girar pra direita, não? Redefinir controle. Zoom in, zoom out. Ok, não. Entrar, sair, ok. Rádio, ok. Buzinar, ok. Submissão, ok. Não, não, não. Alvo, ok. Será que é esse, velho? Ah, não usado. Olhar para trás, ok. Olhar para a esquerda. Olhar para cima. Não consigo? Eita! Não. Ah, mas primeira pessoa, ok. Eu queria centralizar minha câmera, velho. Eu queria mudar de câmera, né? Olha o clássico de cima. Tá, preciso ir atrás de um carro. Você pula essa paredinha aqui, né, amigo? Sério? Ah, sério que você não pula essa paredinha aqui, mano? Puta, que tipo de ladrão de banco você é? E aí, senhor, tá com frio? Nossa, chuva! Opa, entra ali. Ah, tá fechado. Ah, mentira que pegou, velho. Eu pulei tão bem, mas tão bem. Essa missão aqui. Valeu, amigo. Depois eu vou. No outro. Entre 5 e 21. Nossa, tá sério isso? Pode sim, tá bom. Nossa, ó. You need some loving, baby? Tinha uma senhora de cara de ação. Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard.
go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Abner Nation opposite the subway. Caramba, já vou começar matando os caras já. Partiu, né? Amnation. Esse carreto louco, né, mano? Um posse que caiu. Luigi said you'd need a piece, so go around the back of the shop. I left you a 9 in the yard. I'm gonna get you. Cadê a pistola? Olha, vem se sair da minha frente agora, hein? Senhora, me dá o carro. Vaza. Atrás desses caras agora. Do lado aqui. Cuidado, senhores. Ah, sério isso? Sério isso? Oh, senhor. My toolbox. Vaza. You are risking your life. I'm gonna run your ass over. Nossa. Cara, eu nem vi a polícia, cara. Não, já aconteceu tudo já nesse jogo. Né? Ah, esse aqui tira a polícia, ok. O personagem quase morreu do coração agora. Olha os olhos. Você agora vai, hein? Preciso aprender a atirar, velho. Luigi said you'd need a piece. Okay, aqui é o negócio, okay? Damn police!
Qual que eu miro? Segura E para mirar automático. Joy 8. O que é o Joy 8, velho? Ok, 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 ok. Ok. Qual que recarrega? Tá, ok, ok, ok. Vamos lá. Eu não gostei disso aqui, velho. Vamos ver se a gente consegue alterar. Eu não tenho os botões de trás, agora que eu tô vendo, velho. Não, pode ser. Troco de arma, né? Ah, ok, tá aqui. Agora eu preciso do alvo. O alvo? Eu queria que fosse os Joy-Con, velho. Ah, ele não deixa colocar, velho. Agora que eu entendi. Real pretty. He's not going to Aruba. Ok. Agora vai. Cadê aí, cara? Tem uma perseguição aqui, tá vendo? Ah, mano, sério? Seus bosta. Vou até roubar o carro deles, né? Que isso? É um pager, mano? Pistola agora está em estoque. Eu tenho uma casa. Será que eu vou guardar? Sai, tiozinho. Ah, agora que eu ganho a casa. Um jogo forçal. Calma lá, pessoal, não precisa ficar tão apavorado assim. Vou dar um save no jogo aqui, né? Nossa, tô com uma 12 também, tá? Eu quero mudar isso aqui também, peraí. Redefinir controle. Mudar câmera. Aqui, centralizar câmera, cadê centralizar câmera? Centralizar câmera, aqui, ok. Então, agora aqui muda a câmera e aqui centraliza a câmera, né? Isso, bom, bom, bom. Preciso de um carro, pessoal.
love you. E aí, eu faço do Luigi ou faço do outro lá agora? Vou fazer do outro lá agora. Acho que tá pra mim lá, até 21, né? Cuidado. Sério, velho? Lá vamos nós. Os ladrões. I hired some thieves to break into my apartment and steal some stuff so I could claim on the insurance as you do. The thieving bastards are threatening to tell the insurance company if I don't give them a cut. Can you believe it? I left the car inside the factory gates. Use it to go pick them up from their turf in the red light district. Then bring them back to the factory so I can make them see Marty's point of view. Cara, eu vou mudar mais uma coisinha. De leve. Não fiquem bravos comigo, não. Centralizar câmera, vou mudar pra esse. E alvo, vou mudar pra esse. Acho que assim fica bom. Aí, ó. Ah, mano, aí fica bom. Nossa. Eu nem vi que era missão. Vou ter que pegar uns caras e voltar aqui, né? Vontade. Não, não bate no carro assim não, cara. O carro tá novinho, zerado. Não posso pedir o carro que nem fiz conta. A única coisa que eu... tu me aproximando já, cara.
Eu tô me acostumando já com a jogabilidade e tudo, mas a única coisa que tá me faltando mesmo é o... O mapa, cara. O mapa tá me faltando muito nesse jogo. Ah, sério, velho. Não, não quero ser um taxista, não. Esses jogos aqui não era muito focado na história ainda, né, mano? Depois que ele começou a mudar, começar a focar na história. Você, tipo assim, GTA San Andreas tem muito de uma história, de começar o jogo. Esse aqui não, já começa nas missões, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Mas ainda assim, é muito prazeroso se jogar GTA, né, mano? I got me a whole Bad Fellas. A bola inquieta. Ixi, conheço uma bola inquieta, mano. Não, oh, deixa entrar. Policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green. Ai, senhora. Lisa, Lisa, Lisa. Puta, o mapa faz muita falta, velho. Levar um para depois trazer a outra, pegar a outra. Nossa, como é que eu entrei, velho? You call that private? Vamos, senhora, vamos, vamos. Vaza. Nossa, tem uns que tá longe, hein, velho.
Sério? Não, dá pra andar, dá pra andar. Cuidado aí, senhor. Vai, senhor. Vamos, vamos, vamos. Direitinho que tá perto. Putz, sério, mano? Putz, os homens tá atrás de mim, velho. É sério isso? Eu não fiz nada, cara. Vamos, senhor, vamos lá. Levei 5, mano. Não achei que dava pra levar mais uma. Suave. Opa, quase 5 horas. Dá pra mim ir lá, né? No outro carinho lá. Senhor. Senhor. Mais cuidado aí, por favor. Perdão. Faça o último almoço da boca, do boca. In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Ferrelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Ferrelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car and take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever. Não explodiu os caras, né, mano? Percebe que tá atrapalhando o bom andamento aí do. Esse aqui acho que eu não posso usar o carro, né? Eu não posso perceber. Né?
isso, mano? Por que tá chovendo tanto? Puta, chuva atrapalha, hein, mano. Nossa senhora, como a chuva atrapalha. Calma aí, pessoal, calma aí, estamos bem. Tem só um lápis ali. Onde você vai, Tizinho? Você vai pra esquerda ou direita? Não sabe nem como vai, né? Como até você explodir, Marcos Bistrô. Boom. Caramba, 10 mil. Foda-se. Vem aqui, velho. Eu não tô pulando mais. Será que eu tirei o botão de pular? Sem querer? Pular. Move it! Mané. Here you go! Look! Pô, não tem um carro, velho, decente. Tá daí, senhor. Mas tá meio roubando o carro da massa, velho. Sai. Só ainda não outros carros aqui, né? Puta, de novo, cara. A esposa. The business is gonna go under unless I get a hold of some serious cash soon. My wife has an insurance policy and all she's ever been to me is a hole in my pocket. I've left the car in the usual place. Go and pick up my wife from Classic Nails and bring her back to the factory. You got any bad ideas what to say? Por que eu dei a volta no quarteirão, hein, mano? Putz, olha a volta que eu dei, velho.
sério que eu bati o carro, velho, sem querer. Eita. Vai terminar muitas coisas, menos seu cabelo. Não, pera. Entrado, mano. Falou, senhora. Como é que eu chego no mar, velho? Ah, cara. Não tem mapa, não? Entrar, sair, zoom, zoom, rádio, buzinar, submissões. Caps lock, mudar câmera, ok. Não tem, né, cara? Aqui é o rádio. Tem mapa. Bom, acho que se eu for pro norte, sempre eu vou achar uma mapa. Cuidado aí, gente. Cuidado. Vamos ter um pouco mais de cuidado nesse trânsito. Mas não está fluindo bem, vocês estão vendo que o trânsito está uma porcaria. Bom, eu acho que ele é o mapa, né? O mapa não, o mar. Sai, velho, eu cumpri a missão, mas eu morri. Que patifaria essa, viu, mano? Perdi tudo minhas armas, mano. Ah, é sério isso, velho? Então, pussy. De boa, senhor. Adeus, Chunky Lee Jong.
Chunky Lee Chong is pushing Spank for some new gang from Colombia or Colorado or something. I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's Triad territory. Missão do cacete essa, hein, mano. Tinha várias armas pra fazer essa missão. Aí, o que aconteceu? Come on. Cara, quase morri, velho. Eu tô com 8 de vida, velho. Seu bosta. Tô bem, só preciso de vida. Caramba, velho. Eu preciso muito de vida. Tá até aquela salvada do mano. Senhor, essa merda de carro aí. Não é aqui na casa.
Tranquilidade. Eu não ganho vida fazendo isso aí, não? Cara, esse jogo em si é difícil por causa da jogabilidade dele, que não é bem desenvolvido ainda, viu, mano? Principalmente pra tirar. Esse negócio de não poder mover a câmera é muito trash, mano. Vamos nós de novo, né? O amante da esposa. Damn, I'm in trouble. Turns out my wife was seeing some guy I owe money to. He's got real angry and he's looking for payback. I've agreed to see him. He thinks I'm gonna pay him off, but my guess is Liberty's dogs are gonna get yet another flavor this month. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos aí, gente. Por que todo esse desespero, vocês não fazem? I need more time to get your money. But if you just step into my office, it's far too late for that, Marty. You had your chance, but now I'm taking over the business. Loser! E eu, o que eu fiz? O meu negócio todo mundo. Seu bosta. Assalto ao carro forte. Putz, mano, sério? All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now it won't be doing its rounds all day, so don't hang around. Tell me. Yeah.
Nossa, esse aqui vai ser ideal, o que eu quero fazer. Senhor, me dá seu carro, vai, vaza. Perseguição. Things used to be better. I'm 62 years old, damn it. What's that noise? Oh, young folk making trouble. Things used to be better. Boa, polícia. Putz, os caras estão atrás de mim. Do nada eles desistem da perseguição, né, mano? Missão cumprida. Fácil. Senhores, senhores. Lava para o telefone para o Peter. Tô bem. Caramba, velho. Só acho que eu vou dar uma passada em casa dando salvado, hein, mano. Vira, não vira? Nossa, chegou a sair, ó. Cuidado, senhores. Calma aí. Daquela salvada, né? Turismo. This is El Puro of the Diablos. You are new in Liberty, but already you are gaining a reputation on the streets. There is a street race starting by the old school hall near the Callahan Bridge. Get yourself some wheels and first through all the checkpoints wins the prize. Aquele era um carro veloz, não era do? Vaza. Ah!
Nossa, os caras capotaram o carro, velho. Calma aí, amigão, você nem sabe o que tá acontecendo. Mentira, velho. Caramba, dirigir esse jogo é difícil, hein? Eu não é que esses carros, velho. Pô, ele dá uma cansadinha, o carro já regaça, né, mano? Ah, mas estamos bem. Os caras jogam o carro em cima da gente, né, mano? Malditos carros. E aí, esse correio não tem aqui, não? Não, vou falar que eu atropelei esses caras aqui porque eu quis, é isso, né? Não, procede essa informação. Motorista do Cipriani. Real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani. Yeah, I'm Tony Cipriani. Take him to Mama's restaurant at St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay? Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money. And watch the car. Joey just fixed this junk heap. So no fancy crap, okay? Toma cuidado com o carro, hein? Você viu que o sinal tava verde pra mim, né? Eu não sei o que aquele caminhão jogou em cima ali. Ai, não cabe aqui. Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call. Pô, quer ver na cabeça? Run, Forrest, run! Get us out of here, kid!
bateu o carro, eu levei umas balas. As balas que eu levei não é pra mim, né, mano? Fique tranquilo, senhor. Ei, grito, você grita. I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in Hardwood, hijack the regular ice cream van on its rounds, and lure these fools to their doom. In a warehouse on Atlantic Key. Caramba, velho. Tava errado ali. Alguém passou no vermelho ali. Oh, meu Deus! Vieni da papà,
Seus bosta. Nossa senhora, velho, quase que eu fui. Ei, my cab. Cuidado, amigão. Temos bastante ladrões por aqui. Eles são perigosos. Ok, quem que iremos fazer a missão agora? Presunto no porta-malas. Beautiful. Just beautiful. E o cara com esse carro aí, né? All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Ferrellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Hallwood, all right? Calma, calma, gente, calma. Para. Acho que já foi, né, mano?
jogo é meio frenético, né? Tirando a lavanderia. O cara entra correndo. So the laundry won't pay any protection, huh? The triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy. Sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any triad gimp that gets in your way. Eight Ball can supply you with what you're gonna need. Vaza. Cara, como é que eu vou destruir essa merda aqui? Putz, grilo. Tá, falta só mais um. Oh, calma aí, gente. Para não fornecer um carro, hein? Valeu. Vai carrinho, vai carrinho, vai carrinho. Vamos carrinho. Vai, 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 vai. Pronto.
Tá, preciso de um carro agora. Quem que vai me dar um carro pra mim? Tá de boa esse tiozão. Ok, aqui tem missão. Tem coração também que eu tô precisando, velho. Né? Eu não lembrei porque tinha coração. O ponto de chegada, caramba, velho, uma missão atrás da outra, assim. What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before 5 o'clock, not a minute after. Que merda. Só preciso de um carro. Que dá? Quatro lugar, velho. Não, só tem carro do dois lugar. São sardinhas. Isso foi foda, hein? Keep the engine running. Be in and out in no time. Chega como? Oh! Ixi, eu cheguei antes de tomar uma bala, hein? All units, I'm back ready to call this back to Liberty Farm account. Sério, vocês fizeram isso, velho? Nossa, tô indo fora. Thank you.
sério isso? Cara, essa missão vai ser complicada, hein, mano. Vou dar uma salvada. Eu volto lá no horário. Cara, vou ter que pensar muito bem o que eu vou fazer, velho. Não, tem como despistar o cara com o negócio, mas eu não consigo abrir o mapa. Ah, que raiva, cara. Por que eu não consigo abrir o mapa, velho? Será que é a tradução que zoou o mapa? Vamos, gente, vamos. Get to the bank on the main drag. Cara,
aqui no meio tem. Tá, beleza. Gostei, gostei disso. Eu só vou dar a volta e pegar ali, tá, tá de boa. Só vamos, só vamos, só vamos. Será que já era? Vamos voltar aqui. Ai, meu Deus. Como é que saco de missão é assim, mano? Ah, mas onde vem esse cara? Os caras estão atrás de mim ainda, velho. Muito bom de chão aqui. Cara, eu queria muito lembrar onde que era o negócio de pintar o carro. Vamos pegar uma...
tem não? I don't need this any ID. You look trustworthy. I'm going to get you. Oh, you look like my daughter. I got just the thing. Julgamento por fogo. Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Poro's well endowed wrath. Arriba! Pera. É aqui, né? Interessante. Tá perto da minha casa, então. Caramba, essa chuva, velho. Matar 25. Me deixa. Is outside of town.
Pode atirar em mim, cara. Tô com os corações. Ó, então eu tô enchendo a tal, certo? Viram o que vocês quase fizeram? Ah! Senta, senta! Vaza, mano! Bom, pessoal, deu 2 horas de live. Eu vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueçam de seguir o canal. Quem tá vendo pelo YouTube, se inscreva no canal e dê um pulo lá na Twitch pra seguir o canal. E dê um like no vídeo também. Pessoal, vou ficando por aqui. Então, esse foi o primeiro vídeo do GTA 3. Realmente espero que vocês tenham curtido. Ele é bem rápido, né? Não tem muito tempo pra ficar explicando história, não. Não tem muita história o jogo. Mas é legalzinho, né? É aquele jogão massa de se jogar. Mano, eu só fiquei por causa do mapa. O mapa é foda. Tem que ter aqui, ó. Grau de crime. 185. É, faltou o negócio, né? O mapa. Mas é isso, então, pessoal. Realmente vou ficando por aqui. Fico um grande abraço. Até mais. Fui!